around on my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we're supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hoe we go through, all the gangsters around. Oh. Eita, nós, hein? O cara, quando é travequeiro, ensai, não tem jeito, não. Tamo junto, galera. Canal Clandestino Channel, diretamente da Terra do Papa. Furgãozeiro, sideline. A gente faz de tudo, né? Ixi, até deixei apagar o fogão, hein? Caramba. Aí eu vou fazer. Vamos por aqui, ó. Tá carregado, né? Dirigir não, que eu tô deixando. Na vaiana com furgãozeira? Onde, vamos virar por aqui? Virou. Vamos virar pra cá. Diretamente da Terra do Papa. Tamo aí com o nosso Iveco Daily, né? Tá bonitão, bichão. Zerado. Ele é compridão. E é estranho pra caramba, né? O cara sai de uma carreta e senta em cima disso aqui, é... Chega a ser até estranho. Mas é massa. Nice skirt. Aqui, passou. É um 3.0, eu acho. O cara tinha falado lá, até esqueci já. Chama de passo longo, né? Passo comprido. Ele tem um banco amortecido, parece que é esse banco de caminhão. Só não é a ar, né? Mas é bem legal, né? Tem um apoiador de braço aqui, um negócio pra apoiar a bagulheira aqui dentro. Seis marcha. Só a saída dele que é. Enquanto não entra a turbina, ele é meio bobão, né? Tem uns negócios aí atrás aí, um sofá velho, uns armários velhos aí pra jogar fora, né? Aí a moça aí alugou ele e precisava de uma mão, né? E tem outras bagueiras no fundo também. Aí tamo indo lá jogar isso aqui fora, depois eu vou descer lá pra Florença, né? E lá tem um depósito. Aí descarregar ele todinho e colocar os negócios tudo lá dentro, né? E eu vim com ele ontem. Tipo, o bicho
bicho encosta ali a 160, 170. Só que ele fica meio bobão, né? Fica meio que vazio, né? Mas quase encostou a 170 o bichão. Aqui dentro aqui tem uma televisão. Achei que a outra tinha batido atrás, mas acho que na freada aqui os negócios vão pra frente. Alguma coisa misturou ali atrás ali. Vamos virar pra cá. Que é direção Siena, cidade de San Casciano, essa daqui. Eu tinha filmado a parte de lá, nessa de cá. Essa estradinha aqui também é legal pra caramba. Melhor ainda pra fazer no caminhão, né? Essa aqui é aquela região que eu tinha falado aí várias vezes nos vídeos aí, que eu trabalhava na numa adega de vinho que tinha aqui em cima aqui, né? Aí aqui esse pedacinho que eu fazia ali direto no furgão da empresa, né? Era um branco. Era um Renault. Um Peugeot. Já nem lembro mais o. Acho que Peugeot alguma coisa, sei lá, nem lembro. E é uma cidadezinha, tem bem aqui um pouquinho pra frente aqui, chama Bardino. Ou se não, um pouco mais pra frente, chama Tavarnelle. E ela carregava dentro do furgão mesmo, a gente carregava as garrafas, né? Colocava ali uns 2, 3 pallets de garrafa aí atrás, pra fazer o engarrafamento lá na adega, né? Tinha ano que se ficava tudo branco aqui, né? Porque nevava, né? Mas era bem legal. Foi um período massa, né? Lembranças, né? Onde tudo começou. Ainda mais quando passa muitos anos, né? Tem vários anos que eu não passo por aqui, né? Então assim, é bom, né? A gente fica relembrando.
Eu acho que a guia aí tá mais perdida que segue um tiroteio, hein? Aqui dentro? Esse aqui, né? Ah, é aqui mesmo. Centro ecológico. Lixão, eles chamam de centro ecológico, né? Não é lixão mais, né? Eles falam centro ecológico. Aqui já é a primeira entrega. Vamos de ré mesmo. Vamos dar uma rézinha ali. Entrega já feita. Agora vamos para a segunda. Depois vamos lá entregar o furgão. Acho que é de cá, né? Sei lá. Vamos descobrir agora. É, a rodovia tá ali embaixo ali. Eu tô me sentindo mais furgãozeiro inside. Graus. Tá quente, chega uma molesta. Cassi a persiana. Ah, aqui não vai pra Firenze, não. Ih, caceta. Aqui só vai pra Siena. Tem que subir até lá em cima lá e depois descer. Aí, ó. Esse aí é um bicicleteiro raiz, ó. Mochilinha nas costas, bicicletinha toda chuleira, ferrujada lá, tudo mais. Matulinha, né? Com a marmitinha dentro. Só faltou uma enxada amarrada na bicicleta. Nada de shortinho colado no toba. Mas vamos de rodovia agora.
Que agora nós podemos descer o cacete no traveco. Assim, quando tá carregado, ele só é meio ruim de freio. Freio deles não é muito bom, não. É um freiozinho assim, meio sem vergonha. Dá pra regular esse? Ah, porra nenhuma. Só sobe pra cima e pra baixo. Queria botar ele igual o volante do Volvo. Não tem freio motor? Porque é traveco. Se tivesse escrito Volvo aqui, tinha um freio motor top. Vamos passar o holandês, ó. Quinta marcha. Tem mais uma? Tem mais uma? Sexta. Passa até o Volkswagen ali. O Volkswagen ficou pra trás. Ó, mais um Fiatinho. Traveco! Muito ruim o freio, né? Apesar que o peso máximo total desse furgão assim é 3,5 toneladas, né? Não pode passar disso. Será que tem caboclo aí que enche até na tampa? Mas aí já é ilegal, né? Não pode. Aí já passa a ser aqueles 5 toneladas, 7,5 toneladas, né? Aí o cara já precisa da habilitação C, né? Rodovia aí, ó. Pegar o bilhete.
rumo pra Bolonha. Direção de cá. Rodovia lá em cima tá toda parada. Já tô vendo de cá. Direção Roma ali tá tudo fodida. Italianada também tem trânsito.